Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo no nosso canal, se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se no nosso canal, participe todos os dias do Rotina do Trader, todos os dias a gente bate um papo com vocês aí sobre Bolsa de Valores, Mercado Financeiro e tenta trazer vocês aí para uma realidade ótima, excelente e não essa realidade de perdas e tentativas Hoje eu tive o primeiro dia de um masterclass que eu estou fazendo, tá? onde eu vou colocar na cabeça das pessoas aí. Muita gente está participando aí comigo e eu quero botar na cabeça dessas pessoas aí como como executar bem as operações. Como chega muita gente, a gente não faz muita propaganda no YouTube nem lugar. Chega muita gente pra gente, é com, os, geralmente com os mesmos problemas, medo de operar, é, falta de atitude, dando desculpa que é psicológico, dando desculpa que é falta de dinheiro, que é isso e aquilo. E eu se ensinando as estratégias aí, como executar as estratégias do, do Rota da Consistência, as estratégias os objetivos que a gente tem aí na, no nosso treinamento. São várias estratégias em um treinamento, estratégias objetivas. Eu não vou te ensinar você formar um operacional, tá? Primeiro que eu não acredito muito nessas coisas aí, tá? A pessoa experimenta 5, 6 anos e continua tendo aquele operacional ruim pra caramba, né? E eu vou simplesmente encurtar o prazo da galera aqui que vai fazer o treinamento da Rota, rota da Consistência. Eu simplesmente, os 10 anos que teria perdendo na bolsa, você vai estar estudando aqui executando estratégias básicas tanto é que hoje eu peguei e mostrei aqui os pontos do, de, uma, de uma das estratégias e os riscos e tudo mais dessas estratégias é, mostrei o, as falhas das pessoas e por que você por que você faz por que você não faz e corrigindo esses defeitos porque eu acredito o seguinte, eu corrigindo os defeitos que você tem inicialmente, você tendo toda a bagagem que a gente tem de conhecimento prático de bolsa, você consegue praticamente executar as estratégias todos os dias e sair positivo. O que vocês querem é sair o quê? Com lucro todos os dias, eu também. E a gente como faz isso há muito tempo e tudo mais, a gente mostra para vocês que é possível fazer isso aí e dá para fazer isso aí, qualquer pessoa consegue replicar. Tanto é que é o seguinte, aqui no, no dólar, eu tinha só uma estratégia hoje, que eu mostrei para o pessoal do IAD enquanto estava fazendo a masterclass para a galera aí. Era uma venda com alvos aqui, nessa região. E depois, acabou o mercado, não adianta ficar ali, espera um pouco, à tarde a gente vê o que tem. A gente teve esse trade parcial, voltou, você podia entrar de novo, parcial-alvo, acabou, só isso aí. Aqui a gente larga para manada e se matar no mercado. Outro trade bom. Logo no início, a gente tinha uma compra parcial. Quando ele bateu essa região aqui, a gente tinha um alvo, a gente teve outra entrada aqui para buscar essa região parcial nesse ponto aqui. O trade que eu fiz aí, mostrando para os caras onde eles deveriam corrigir todos os defeitos, era uma venda nessa região aqui, ó. Era uma venda. Opa, eu fiz aqui um pouco atrasado, mas a venda seria aqui, ó. Uma venda aqui com alvo nessa região aqui, tá? Seria uma venda aqui com alvo nessa região. O stop, deixei de propósito no treinamento, o stop 10 pontos para tomar o stop. Aqui, ó, o stop nosso estava aqui. Então você vai verificar que quando você tem estratégias, e quem participou, né, só. Não foi muita, muitas pessoas, não, né, foi só quase 11 mil pessoas participando aí do das lives aí simultaneamente então essas 11 mil pessoas puderam entender e ver isso aí né fechado o pensamento que você faz nisso aqui qual que é a estratégia que você faz é parcial é entrada e tal o que, que você está fazendo de errado que não não tá vindo resultado financeiro para você a paciência de aceitar o Stop ele não dá Stop ele chegar muito próximo do seu Stop ele vem aqui buscar teu alvo a importância de você executar e sair na sua meta, porque se a pessoa não sabe operar nessas regiões, o que acontece muito aqui é a pessoa, às vezes, acreditar, é, começa a fazer um médio, alguma coisa, começa a dar certo, fica bem positivo, fica negativo, fica bem positivo, fica negativo, quebra a conta. Então, às vezes, você não sabe sair de uma operação. Então, a gente fez uma estratégia objetiva onde a pessoa se não pegou a compra pegou o pullback fez o parcial ou esperou o alvo com um stop definido ele no stop nos pontos corretos óbvio que às vezes ele pode pegar seu stop a importância de ter o um stop a importância de ter uma estratégia tudo isso vocês deveriam aprender quando, antes de entrar no, na bolsa antes de entrar no mercado quando vocês aprendem isso vocês param de, de fazer igual a maioria das pessoas fazem, que é operar totalmente sem pontos de referência, sem você entender um, praticamente o que o mercado está fazendo. Todo mundo sabe o quê? Ah, isso é um candlestick tal, porque ele faz isso, porque ele faz aquilo, aquilo ali é uma onda, porque a é onda 10, 20, onda isso, onda, onda aquilo, porque sempre quando faz isso, faz aquilo. E na hora do vamos ver, a pessoa começa a mudar o plano, começa a fazer tudo errado. Então a gente mostra para vocês que com estratégias bem determinadas, bem definidos stops baratos, você consegue com uma conta pequena crescer ela. E eu vou mostrar isso amanhã para galera no, no, no rota da no masterclass aí do rota da consistência vou mostrar que dá para fazer conta pequena, conta grande, Vou fazer várias é, situações aí, pessoal entender de vez isso aí. E no terceiro dia eu vou passar uma estratégia legal. Todo mundo conseguir ganhar grana. É, vocês, é, seguindo algumas regras básicas, nos pontos corretos, vocês conseguem fechar o mês positivo. As pessoas estão errando muito, muito. É sempre o mesmo erro. Tá? Eu recebo aí 5, 10 mil e-mails. Você está beirando quase 11, 12 mil e-mails, cara, que eu não tenho condição de responder todos, porque você vai responder um, eu, eu começo a ver um atrás do outro ali, é toda vez a mesma coisa. Não, eu tenho um operacional, só me falta dinheiro. Mentira. Você não tem um operacional. Você não, se, falta, se você tivesse um operacional bom, fosse bom, ele encaixaria com tudo que é grana que você tem. Esse operacional do Rota, ele, ele encaixa numa conta de 500 reais, encaixa numa conta de 10 mil, numa conta de 100 mil, ele encaixa qualquer conta. Se o seu operacional fosse bom, se você fosse bom mesmo, você não precisaria de dinheiro de ninguém. Igual eu faço, eu não preciso de dinheiro de ninguém. Eu com 500 reais aqui eu faço dinheiro, eu termino a semana estourando. Já mostrei várias vezes nos, rot nos rotinas aqui, é, vários tipos de contas, vários financeiros, tudo isso aí, todos os dias a gente vai mostrando para vocês. Por quê? Para ver se vocês acordam e começam a entender que, se você formatar um operacional legal, até você ir conhecendo mais o mercado, legal tal, talvez você nem modifique nada, fique naquele operacional o resto da vida ganhando dinheiro. Tá? Porque não é setup. Você não tem um setup. Eu não vou te ensinar um setupzinho. Eu vou te ensinar a raciocinar um tipo de mercado que você consegue ganhar dinheiro tranquilamente todos os dias sem jogar seu dinheiro fora, protegendo seu capital ao máximo. E é isso que é a importância, é isso que é a dificuldade. As pessoas ficam, tão, geralmente vêm para o mercado com a cabeça virada para o lado errado. E aí você tem que começar a refletir ó, o mercado de, de outras, totalmente diferente do que você pensa hoje. Você só pensa em ganhos, em ganhos estrondosos, no milagre e tudo mais. Isso vai acontecer? Vai. Antes disso acontecer, você vai ter que aprender uma estratégia, aprender a se comportar em cima disso aí, ter um gerenciamento e, e aplicar tudo isso de forma inteligente todos os dias. E consistência é isso. É todos os dias você aplicando a estratégia. É todos os dias você não falhando com você mesmo. Autoresponsabilidade. Você tem que ter tudo isso na mão e não pode falhar. Você tem que ter as estratégias, tem que ter tudo, tudo. E não pode Falhar, você tem que seguir toda a regra do negócio. Aí você vai ter resultado. Espero vocês todos amanhã para segunda aula. Quero abordar essa. Quem tem dúvida, galera que tem dúvida, eu vou tirar dúvida da galera aqui. Em relação a. Vocês, vocês têm dúvida de, de crescer conta e tal? Vou, vou dar uma limpada nas dúvidas da turma aí. Preparar vocês para pegar a rota da consistência. Seguir essas estratégias, continuar seguindo sempre as estratégias a risca para o quê? Rota da consistência. Para ter consistência, estou te passando o caminho até você chegar nisso aí. Tá? Sem isso aí, você vai ficar o quê? Bate-cabeça, patina, alavanca, perde, coloca mais dinheiro, perde. Ganha três dias, devolve. Essas coisas não funcionam, cara. Sem regrinha, sem umas regras básicas, não funciona, infelizmente. Eu sei que vai ter um monte de, de gente que fala um monte de água por aí na internet. Só que esse monte de gente não tem resultado, cara. Esse monte de gente você pediu o resultado. Eu levantar a saia do cara, o cara sai correndo. É, por que não? Porque sim, Porque que isso? Porque meu particular? Porque que é um eu conversei enfiado? tem negócio de particular. Abre uma continha, eu pego um contrato aí que seja, cara. Não precisa, só mostra que você faz. Só isso. A maioria sabe que a maioria desses caras aí não faz porra nenhuma. Todo dia. Mas esse, vocês têm que criar vocês mesmos. A, a, o entendimento de vocês. Esses analistas aí que estão hoje aí, fazendo propaganda tudo de novo aí, estava tudo morto, estão tudo fazendo propaganda de novo, né? inovaram aí né? para vender curso. Esses cara aí, cara, quando eu comecei aí, estava na mesma pegada, mudou nada. Até hoje a mesma coisa. Você não vê os caras, você não vê o você não vê fazer nada, você não vê porra nenhuma os caras. É mesmo papo. Antes era papo que eles eram milionários. Agora eles não são nada. Não é não, porque você tem que ganhar isso, é que tal. Mas até agora a gente mostrou três anos de resultados, cara, nunca você vê nada de ninguém. E aí? Até quando você vai acreditar que day trade é dois candles ali, não sei o que, que tal horário, faz isso. Ah, até que hora você vai acreditar nesse papo furado? É que o fractal, não sei o quê, que, aqui, ó, que cruzou com a média, três apontou pro um e tal. Meu amigo, se você ganha dinheiro com isso, pode deixar nos comentários aí, tá? Se, se você ganha dinheiro comigo, parabéns, parabéns, porque eu não acredito em indicadores, eu não acredito em nada disso, eu vejo o mercado de, for, de fato como ele é, tá? E como a gente aproveitar ao máximo, protegendo nossa conta no máximo. Eu não acredito, nunca vou acreditar, só acredito em resultados, por isso que a gente sempre é transparente ao, ao tratar todo esse pessoal aí, mostrar ao pessoal o caminho de você ganhar o dinheiro, não é ficar milionário desesperado, aquela milionária. não, é você crescer teu capital com consistência. O passo certo de cada vez, tá? Para você não estragar seu plano. Vamos para cima, tamo junto e até a próxima, pessoal. Um abraço. Vejo vocês amanhã no Masterclass. Valeu.